TAM 3261 na Juliza, liberação da pista, cruza 9 esquerda, sol 27, agilizando. Emirates 261, wind 030 degrees, 9 and knots, return 9 right. Runway 09 right, clear to land, Emirates 261. Oi, Guarulhos, boa tarde, TAM 3379. Boa tarde, TAM 3379, aguarde 9 direita, CNH no 092. Aguarda 9 direita. A barra está cedo, está concluída. Permanece autorizado, cruza 9 esquerda, solo 17 a 4. Boa tarde. Emirates 261, Charlie Cross, 9 left to cross from 117.